medo da exposição, aquelas travas de, porra, as pessoas vão me julgar, as pessoas do meu trabalho, meus familiares, meus amigos. E isso, às vezes, trava total o início de um projeto na internet, porque simplesmente temos medo de mais do que o outro vai pensar, principalmente se ele pensar algo negativo, né? Isso acontece muito com os meus alunos aí nas minhas mentorias, nos meus cursos. E na verdade, tem muitas formas de você começar sem essa exposição toda. Tem muita gente que fica ouvindo aí essas fórmulas dos gurus, do marketing, dizendo você precisa criar tantos conteúdos por dia, de tal forma, fazer tantas lives por semana, tipo aquela fórmula de ouro, né? Só que cada um é cada um, né? Então, se você, no início, principalmente, tá na CLT, num trabalho que ninguém pode saber que você está desenvolvendo esse novo projeto em paralelo, se você tem familiares que só te botam medo e ficam enchendo a porra do seu saco, dizendo que, não, você está maluco, porra, olha só, momento de crise, você vai arriscar e tal. A gente ouve muita coisa assim que nos atrapalha muito mais do que nos ajuda nesse momento assim onde tudo é novo, onde as pessoas não estão acostumadas com que você tá, com o caminho que você está começando a traçar. Simplesmente as pessoas estão presas em outro momento e sem a visibilidade do que você está sentindo e do porquê você está fazendo esse movimento. Então, não adianta tentar convencê-las, né? Nesse momento, ainda não é a solução. A melhor coisa para você convencê-las é mostrar resultado, né? Então, você tem que focar na sua arte aí, no seu projeto. E eu lembro de histórias como a da Patrícia, que era super tímida, né? Era muito introvertida, e ela ainda estava na CLT, tocando projeto e tal. Ela dava aula de línguas, de inglês e espanhol. E ela estava com muito medo de começar, porque ela achava que tinha que criar o Instagram dela, sair postando todo dia, ou mandar mensagem para toda a galera do WhatsApp dela. Ela tinha medo de virar spam, tal, todos aqueles medos, né, da exposição. E aí, a gente conversando, ela entendeu que, primeiro, você não precisa começar já criando todo esse ritmo insano de conteúdo. Existe uma coisa chamada anúncios, publicidade, Facebook, Instagram, ads, que você consegue segmentar a sua mensagem exatamente para a pessoa que quer ouvir o que você tem a oferecer. E ela estava montando uma mentoria para ajudar pessoas introvertidas a conseguirem falar com mais extroversão, se aceitarem como pessoas introvertidas, começarem a comunicar de maneira mais clara, começarem a arriscar mais. Então, uma série de coisas que ela havia vivido que ela já estava superando, ela estava já se tornando uma pessoa muito, assim, fazendo as pazes com a introversão dela, e ela desenvolveu uma mentoria para ajudar outras pessoas nesse mesmo caminho, que a gente sabe que é uma dificuldade de muita gente, né, que acaba se fechando num mundo e isolando de tudo e todos, né? Se isolando de tudo e todos. E aí ela começou a criar anúncios onde ela nem aparecia, era só texto. Às vezes ela usava vídeo com assim, imagens de vídeo, mas que não era ela. Ela só usou a voz dela em algum vídeo de anúncio assim. E ela começou a segmentar, porque você consegue segmentar pessoas e você não precisa de muito dinheiro. Você pode começar com R$5 por dia, já é suficiente para você atingir algumas pessoas. E esse anúncio aparecia para uma série de pessoas com uma série de características que ela escolheu como fazendo parte do público que ela queria comunicar. E ninguém no trabalho, ninguém na família nunca soube desse projeto até ele começar a dar certo. E assim, o medo da exposição, que muitas vezes nos trava
para começar na internet, ela superou de boas. E há várias outras formas de você fazer isso, tá? Mas aqui eu só queria trazer essa história para mostrar que você não precisa ficar preso às regras e às normas e os padrões que todo mundo te fala que tem que ser. Há formas de você fazer diferente, respeitando você, respeitando as suas limitações, respeitando os seus medos, porque eles também são temporários e você em algum momento vai superá-los. E aí, de repente, o conteúdo, ficar fazendo live, fazer isso tudo, com a prática você vai tirar de boa. Mas nesse primeiro momento, essa é uma solução que você pode, de forma fácil, simples, né, entendendo passo a passo aí, começar, tá bom? Se você quer mais indicações e mais dicas e estratégias aí para começar na internet em até 27 dias, eu tenho um aulão gratuito que traz tudo o que você precisa e revela 3 segredos para você conquistar um novo salário através da internet aí, mesmo em paralelo que você faz hoje. Então, se você quiser participar, só clicar aí embaixo. Tem que postar todo dia, esquece! Tem que fazer 200 lives de um dia para o outro, esquece! Tem que ter um monte de ferramenta tecnológica, esquece isso tudo! Perder a linha. O que eu quero te mostrar aqui é que essas fórmulas todas, os gurus milhões, só vão te colocar num lugar. Te prender na prisão do marketing digital. Porque esse é o erro de 9 em cada 10 pessoas que estão começando hoje na internet. Então, se você quiser fazer diferente dessa palhaçada toda aqui e começar do jeito certo na internet, sem se tornar um escravo do seu negócio, eu quero te mostrar uma forma diferente. Ela se chama NOMIS, Negócios Online Minimalistas. E num aulão gratuito, eu vou te mostrar 3 segredos para você realizar as suas primeiras vendas na internet em 27 dias, mesmo que você não saiba por onde começar ou ainda nem tenha produto, tá? Porque para você ter uma ideia, hoje os meus NOMIS me dão um lucro aí de mais de 30 mil reais por mês. E é lucro, tá? Não é faturamento que nem a guruzada te fala por aí. E eles patrocinam o estilo de vida que eu sempre sonhei. E eu vou te mostrar nesse aulão como que você pode dar o seu primeiro passo concreto, tá? Para você se tornar um ser mais livre na internet. Você não vai ficar milionário, mas você vai conseguir dar o seu primeiro passo, beleza? Então, para participar, é só clicar no Saiba Mais aí e a gente se vê na aula, beleza? Seguimos! Que a gente não faz para ter um anúncio criativo, hein? Olha que merda, cara.